Dia. Bom dia. Olha, o problema dá mais ir por aqui. Porque a filmar é esta parte. É melhor ir por aqui. Porque a filmar a parte da frente. Um pouco constipado. Também é tempo delas. É tempo delas. Tomar antigamente era uma extensão muito importante, agora é quase nada.
Agora é só passageiros. Era uma grande estação, sim senhor. Ainda me lembro de ver aqui a parte de mercadorias. Havia aqui o armazém também, vendia produtos. Era aqui deste lado. Até uma mesa rotativa aqui tinha, olha isto, eu não sabia. Uau! Fantástico! Já que eu passei tanta vez, nunca reparei nisso. Uma mesa rotativa para as locomotivas. Fantástico! E aqui.
Aqui uma avenida feita na época das vacas gordas. Uma época em que havia muito dinheiro em Portugal. Então a Câmara recebeu milhões e milhões e milhões e milhões para fazer ruas e avenidas, prédios e caraças. Incrível. Milhões e milhões. A Câmara recebeu. Fez esta avenida, fez a rua da Queijo Mota Lima, fez tantas outras.